O Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, vai ser realizado em 1.161 municípios no próximo fim de semana. De acordo com o Ministério da Educação, os candidatos vão fazer as provas em 15 mil salas de aula. Por meio do cartão de confirmação de inscrição, é possível saber, além do horário, o local de realização das provas e outras informações, como a língua estrangeira escolhida. Quem não tiver o cartão de confirmação de inscrição, basta acessar o site do INEP na internet. De Brasília, Mara Kenupi.